Bom dia, meu escudo de amendoim. Ai, senhor, obrigado. Só tenho duas coisas a dizer. Vai lavar o piquito. Eita, vou já em Emily. Dá o presente de Miguel, que é meu filhado, não dei nada ainda. Comprei pra Maria também, que é de Maru e de Roninho. Olha como tem um bom gosto. Essa é de Miguel. Essa é de Maria. Oxe, o que é que rolou ali? Bom dia. Bom dia. Quebrou, foi? Foi. Foi você, não foi? Quando tava fora, não foi? Você fez uma festa aqui dentro. Botou os caras aqui dentro. Botou, que a vizinha me disse. Olha como eu pego, peguei no flagro, hein? O que é que temos? Ah, novidade. Tá cheia de dente, tá? Cadê? Esse. Quem é esse? Você viu minha foto? Eu vi. Quem tá balançando? É. Você só gosta de gente assim, né, querido? Mas cara... Dá a volta por cima. Boa. Acredita? Colega. Gente, ela botou os dentes de cima. Doutor Bruno, não foi? Foi. Botou o meu. Ele vai botar o de baixo. Quando ele botar o de baixo, eu vou divulgar aí, porque foi incrível. Eu amei. Se vocês verem... Não vou botar o antes, não. Vou deixar que o doutor Bruno bota, que é muito feio antes, porque coisado. Não, amiga, é. Entendeu? Não é não? Por que eu botar o antes? Vou botar o depois, que já tá pronto. É. Não. Bota. Qual é o nome dela? Valdirene. Ela tá completando ano hoje, é? Isso. E seu nome? Oséias. Valdirene... Conhecida por Neymar. Padre, meu amigo Oséias tá mandando um beijo que é seu aniversário hoje. Que Deus abençoe, ele te ama muito. Quantos anos de casado, Osis? 18. 8 anos? 18. 18? Ah, Maria. Vai ficar. Então ele vai passar o resto da vida com você, né, Osis? Isso. Não sente verdade, Osis. Vai, né? Tem filhos? Com certeza, tem uns dois. Então um beijo, Val, que Deus abençoe. Você tem um marido incrível, que assim que eu cheguei, já veio botar um vídeo antes de tomar café. Beijo, parabéns, que Deus abençoe. Vocês não sabiam, né? Aqui em casa, pronto. Se a gente quiser tapar tudo, fica um paredão assim, onde fica a televisão, tá vendo? Caso queira virar uma boate, um negócio assim, aí você tapa aqui, ó, desaparece tudo.